Daqui a pouco no JPB da Praça das Muriçocas e da Avenida Epitácio Pessoa, nossos repórteres vão trazer todas as informações sobre o desfile das Muriçocas do Miramar. Os serviços, as atrações, um bate-papo com os homenageados e Antônio Barros e Cecel vão aparecer na nossa telinha de um jeito bem animado e divertido. Mas atenção, hoje o JPB começa bem mais cedo, às 10 para as 7. Até já! Música.